Vamos receber a porção de entrada e contrada. Mas confiamos em vossa misericórdia.
com sua mão
parti indignado, mas seus servos aproximaram-se deles e disseram: Senhor, se o profeta te mandasse fazer uma coisa difícil, não a terias feito? Quanto mais agora que ele te disse: lava-te e ficarás limpo. Então ele desceu e mergulhou 7 vezes no Jordão, conforme o homem de Deus tinha mandado. E sua carne tornou-se semelhante a de uma criancinha, e ele ficou purificado. Palavra do Senhor. Graças a Deus. A resposta do Salmo será: Sois Senhor, para mim, alegria e refúgio. Sois Senhor, para mim, alegria e refúgio. Feliz o homem que foi perdoado, e cuja falta já foi coberta. Feliz o homem a quem o Senhor não olha mais, como sendo culpado, e em cuja alma não há falsidade. Sois Senhor, para mim, alegria e refúgio. Eu confessei, afinal, meu pecado. Em minha falta, vos fiz conhecer. Disse: Eu irei confessar meu pecado. E perdoastes, Senhor, minha falta. Sois Senhor, para mim, alegria e refúgio. Refugiai-vos, ó justos, em Deus, e no Senhor, exultai de alegria. Corações retos, cantai jubilosos. Sois Senhor, para mim, alegria e Leitura da segunda carta, da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, quer comais, quer bebais, quer façais qualquer outra coisa, fazei tudo para a glória de Deus. Não escandalizei ninguém, nem judeu, nem grego e nem a igreja de Deus. Fazei como eu, que procuro agradar a todos, em tudo, não buscando o que é vantajoso para mim mesmo, mas o que é vantajoso para todos, a fim de que seja salvo. Sede meu imitadores, como também eu sou de Cristo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. De pé para a aclamação do Santo Evangelho como falando com firmeza: não contes nada disso a ninguém,
Vai mostrar-te ao sacerdote e ofereça pela tua purificação o que Moisés ordenou como prova para eles. Ele foi e começou a contar e a divulgar muito o fato, por isso Jesus não podia mais entrar publicamente numa cidade, ficava fora em lugares desertos. E de toda parte vinham procurá-lo. Palavra da salvação. Glória. Aleluia, aleluia, aleluia. Vem, Senhor, nos ensinar. Vem, Senhor, falar para nós, a nós e conosco. Porque quando o Senhor se levanta, vem em direção a nós, e nós vamos em direção a Ele, apresentando-lhe as nossas dificuldades, as nossas enfermidades, doenças, os nossos problemas e conflitos, que podem ser resumidos nessa palavra lepra. Lepra que nos remete à primeira leitura, tirada do segundo livro do Reis, capítulo 5, versículos 9 até o versículo 14, que esse texto, por sua vez, faz eco aquilo que é a recomendação do Senhor a Moisés e a Arão, na leitura que encontramos, no texto que encontramos no livro de Levítico, capítulo 13, versículos 1 até o versículo 2, passando para o versículo 44 até o versículo 46, que seria uma das opções das leituras deste domingo, e que providencialmente a leitora quase que ia fazê-la para todos nós. Mesmo que a tivesse feito, não teria errado, porque há duas opções para a liturgia de hoje, na primeira leitura. A primeira opção seria essa: o leproso deve ficar isolado e fora do acampamento. Fora do acampamento por quê? Porque ele teria contraído um mal que não só manchava o seu próprio corpo, com as manchas brancas e ou algumas inflamações na pele, e então essas inflamações e essas manchas na pele não só significavam a doença física, mas também significavam a doença espiritual, e então a pessoa era impura, e sendo impura não podia ficar no meio das pessoas santas. Mais ou menos, talvez tenha sido dali onde veio aquelas máximas: batata podre. O que a gente faz com batata podre? O que a gente faz com batata podre? Jogamos fora, porque senão vai contaminar as outras batatas que estão no saco, ou que estão no balde, ou que estão na tigela, ou que estão, seja em lugar onde nós coloquemos as batatas. Ou seja, é a promoção da política da exclusão. Ontem era esse tipo de doença impura que tornava as pessoas exclusas. Inclusive, a pessoa era condenada a andar com roupa rasgada, com a barba coberta, se for homem, cabelo todo ele como se fosse um maluco, e com uma campainha no pescoço, era obrigado a gritar: impuro, impuro. Bastava ouvir algumas vozes de pessoas falando, já ele era obrigado a gritar: aqui vem um homem impuro, fujam de mim, se afastem de mim, porque estava sendo possuído por um demônio. Estava sendo possuído como quem estava pagando as consequências dos seus próprios pecados. Era a lepra, antigamente, sinal também de um homem pecador, uma mulher pecadora. E como tal, então, não podia ficar perto daqueles homens e daquelas mulheres que eram santos. Quem declarava a pessoa impura? Era o sacerdote. A pessoa, quando se era diagnosticado pela lepra, era necessário ser levado ao sacerdote, e o sacerdote então declarava impura essa pessoa e mandava sair da comunidade.
Essa atitude de levar a pessoa que contraiu a lepra para o sacerdote ou ao sacerdote tem uma dupla função. A primeira função, a quem é que cabe o pronunciamento sobre o perdão de Deus? A partir dessa pergunta, nós chegamos ao sacramento da confissão. Quando nós temos que levar, ir até o sacerdote, levar a Deus os nossos pecados, falar a Deus os nossos pecados, falar com Deus os nossos pecados, falar para Deus os nossos pecados. E por meio do sacerdote, então nós obtemos o perdão de todos os nossos pecados. Pois era o sacerdote a quem cabia pronunciar-se sobre a cura ou sobre a permanência da enfermidade nessa pessoa. Nós estamos perto do tempo da quaresma, o tempo propício para a penitência, para a conversão, para a oração, para o jejum e para que nós planejamos a nossa vida e digamos: Senhor, eu não quero mais pecar. Eu não posso permanecer com essa enfermidade, com essa doença que me torna impuro. Afinal, a lepra dos nossos tempos, como cristãos e cristãs, é a lepra do pecado. É a lepra das falhas, dos erros. É a lepra, inclusive, da violência. Fazendo uma ligação com a campanha da fraternidade deste ano. Fraternidade e superação da violência. O que é a violência para nós? O bullying é uma violência. O narcotráfico é uma violência. A estruturação, a própria estruturação da violência dentro da sociedade. O racismo é uma violência, de certo ponto também uma violência. E não de certo ponto, é uma violência. Os maus tratos, a violência doméstica. Quando se fala de violência doméstica, o que nos vem na cabeça é o homem violentado a mulher somente, mas não tudo. Os homens, existem homens que também sofrem violências dentro dos seus próprios lares. Violência contra o idoso é um tipo de lepra que também infeliza a nossa vida. Violência contra as crianças, o tráfico de pessoas, tudo isso é violência. Tudo isso são males, tudo isso são lepras da nossa sociedade. Violência contra os homossexuais é também um certo tipo de violência que a gente precisa combater. Violência contra, sei lá, aquilo que cada um de nós tem sofrido dentro da sua casa. É um certo tipo de lepra que a gente precisa vencer, superar. Voltemos para o nosso texto. Naamã vai àquele, recorre a alguém que ele sabia que poderia fazer alguma coisa com ele. Só que no Antigo Testamento era de uma forma como que essa palpa delas. Naamã vai até a porta do profeta Eliseu. Chegado à porta, se depara com uma situação que, do ponto de vista dele, é desapontante, desconfortante. E até porque ele mesmo também diz: eu pensava que ele sairia para me receber e que também invocaria o nome do Senhor seu Deus e que tocaria com sua mão o lugar da lepra e me curaria. Primeira sentença que ele formulou. A segunda sentença: não há melhores rios na minha terra do que aqui em Israel, Farfara, Abana, Damasco, não são os melhores rios. Por quê? Não me banharia lá e ficaria aqui para ficar curado? Essa é uma situação dele, revoltante, que também pode ser a nossa, quando a gente vem à igreja, reza, faz tantas coisas e o milagre não acontece. A graça que a gente quer, não recebemos. A gente pode voltar para casa e dizer: é melhor não rezar mais. Caio no desânimo. Caio no fracasso. Mas a gente se esquece que as graças e as bênçãos são frutos de uma fé convicta, uma fé firme.
As graças e as bênçãos acontecem na nossa vida todos os santos dias. E há necessidade de nós abrirmos-nos, não somente nas nossas convicções, mas também abrirmos-nos às convicções, às ajudas, às intercessões de outras pessoas. Aí quero destacar o papel da renovação carismática com aqueles homens de idade dele que se chamam servos e servas dos grupos de oração, que têm o papel de interceder, de rezar uns pelos outros. Aí eu quero destacar o papel de uma boa esposa, que está ali para aconselhar o marido nas tomadas de decisões. Aí está, quero destacar o papel de um pai, de um esposo, que está ao lado da sua esposa, para exercer o papel de conselheiro. Aí destaca o papel do pai e da mãe diante dos seus filhos, quando tem que desempenhar o papel de um ótimo conselheiro. E quero já olhar para vocês os pais da Helena, que vai ser batizada, e para vocês os padrinhos dessa criança. Este é o vosso papel. Que papel? O papel que nós encontramos no versículo 13. Mas seus servos aproximaram-se dele e disseram-lhe. Podia dizer, mas a sua esposa se aproximou dele. Mas o seu marido se aproximou dele, dela. Mas os seus pais se aproximaram da criança, da filha, do filho. Mas os seus filhos se aproximaram do seu papai e da sua mamãe. Mas os seus amigos e as suas amigas se aproximaram dele e disseram: Senhor, se o profeta te mandasse fazer uma coisa difícil, não a terias feito? Quanto mais agora que ele te disse: lava-te e ficarás limpo? Ouviu, irmã? Ouviu o seu papel? Quando a gente aceita o conselho das outras pessoas, tudo dá certo. E quando a gente não abre o ouvido para acolher o conselho, o coração para acolher o conselho, a gente se esquece quem nos avisa, amigo é. E quando a gente se esquece que os melhores amigos são aqueles que nos corrigem, porque eles nos querem bem, aqueles que nos advertem, aqueles que às vezes até colocam o dedo na ferida, para que a ferida sangre e aquelas borbulhas, aquela podridão mal cheirosa que sai da ferida, desapareça, saia tudo, a ferida não cura, a graça não acontece. Olha que Naamã nos ensina a obedecer. Primeiro desobedeceu, ficou frustrado, mas depois aceitou o convite, o conselho e obedeceu. Banhou-se 7 vezes no rio Jordão e ele ficou puro. A sua carne tornou-se semelhante à de uma criança, uma Helena, que vai ser batizada daqui a pouco. Ou seja, é a renovação. É a restauração, é a cura, é a libertação. Aquele Deus que ontem falou, curou, libertou, purificou Naamã da lepra, por meio do profeta Eliseu, hoje no Novo Testamento, ele nos fala, ele se aproxima da gente, ele olha para nós, ele contempla e sabe tudo o que acontece com a gente e toca nas nossas enfermidades, toca nas nossas doenças, toca nas nossas lepras na sociedade de hoje, através da Conferência Episcopal dos Bispos do Brasil, quando promovem a campanha da fraternidade para que nos aproximemos uns dos outros e façamos um combate cerrado contra a violência, contra tudo aquilo que nos torna de fato oprimentos. As coisas que oprimem e as coisas que nos oprimem. Então, vejam o que diz aqui no texto. Aquele doente se aproxima. Aquele leproso se aproxima diante de Jesus e diz: Senhor, se tu tens o poder, se tu quiseres, tu tens o poder de me purificar. É o que você vem fazer hoje. Saiu da sua casa, vem até aqui. Talvez você não tenha lepra, esses problemas aí que a gente destacou, mas você está sedenta, você está sedento, você precisa de uma graça, você veio implorar uma bênção,
e daquela bênção bem grande. Uma bênção bem grande, daquelas que afastam para nós, de nós, o capeta, que está infernizando a nossa vida. E o Senhor olha para você e diz: se eu quero, claro que eu quero, você vem pedir essa graça aqui dessa manhã. Fique limpo, fique purificado, fique abençoado, fique consolado, consolado, fique abençoado e abençoada. Fique também a sua família, o seu lar, os seus filhos, os seus netos, os seus pais, os seus, sei lá, amigos e colegas de serviço. Vai em paz. Não contes nada disso a ninguém. Vai mostrar para o sacerdote e oferece para a tua cura o que Moisés ordenou. Estamos voltando de novo aquilo que nós encontramos no livro do Levítico. Quando era o sacerdote a quem cabia declarar, para dizer a virtude da gratidão. Muitos de nós, depois de recebermos uma graça, sumimos da igreja. Recebemos o sacramento do batismo, a primeira comunhão, a crisma, nos casamos e abandonamos a igreja, não voltamos mais para casa. E Jesus estava dizendo: nós precisamos voltar. Depois de uma graça amizada, volte para agradecer, volte para louvar, volte para bendizer, volte para dizer: Senhor, que tamanha graça o Senhor me concedeu. Estamos celebrando hoje a missa da oferenda do dízimo. Afinal, este ir vai mostrar que ao sacerdote oferece pela tua cura, exatamente em miniatura, de uma forma metafórica, aquilo que nós estamos vivendo hoje, fazendo a nossa oferenda do dízimo. Quem seria eu? Quem seria a minha família? O que seria da minha família se Deus não me tivesse olhado com misericórdia e compaixão? Se Deus não tivesse apostado em mim com amor, um amor incondicional? Porque nós, a nossa vida, meus irmãos e minhas irmãs, é um dom gratuito de Deus. Por mais que nós quiséssemos nascer, se Deus não tivesse apostado em nós, nós seríamos os elasteros, não teríamos existido. Então louve, querido pai, por esta menina que você tem linda. Louve, querida mãe, por esta filha que você tem. Louvem, queridos padrinhos, porque vocês alcançaram a graça de serem convidados para serem padrinhos desta menina. Louvem você que está aqui na igreja. Louvem por cada uma e cada um da sua família. Por todos aqueles que lhe cercam, quer em casa, na família, quer exame no serviço, quer na rua, aqui na nossa comunidade de Barreiros. Louve e agradeça a Deus pelos vizinhos que você tem. Então, em sinal da sua gratidão, você diz: Senhor, eu coloco neste envelope sim, uma quantia do tamanho da gratidão do meu coração. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra. Creio em Jesus Cristo, Filho nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Neste momento fazer a nossa oração da comunidade, pedindo a graça sobre esta criança, a graça do batismo, sobre os seus pais, sobre os padrinhos, sobre todos nós. A cada uma das intenções, nós vamos responder: ouvimos e atendemos, Senhor. Ouvimos e atendemos, Senhor.
da criança que hoje renasce da água do Espírito Santo, ouvi-los e atendei-los. Da família que apresenta esta criança para receber a vida nova do batismo, ouvi-los e atendei-os, Senhor. Do padrinho e da madrinha que assume o compromisso de ajudar a sua filhada a crescer na fé, ouvi-los e atendei-os, Senhor. Desta comunidade que acolhe esta criança com pedra viva e escolhida da vossa igreja, ouvi-los e atendei-os, Senhor. Os pastores e ministros servidores da graça e do amor de Deus, ouvi-nos e atendei-nos, Senhor. De todo o povo batizado, testemunha do Evangelho, ouvi-nos e atendei-nos, Senhor. De todas as pessoas que na comunidade se dedicam à missão evangelizadora, ouvi-nos e atendei-nos, Senhor. De todas as pessoas que promovem a justiça e a paz no mundo, ouvi-nos e atendei-nos, Senhor. Ó Deus, Deus da vida e do amor, vós enviaste vosso Filho Jesus ao mundo para nos libertar do pecado e da morte. Afastai desta criança todo o mal e ajudai a combater o bom combate. Como tem provido o Espírito Santo, manifesta as maravilhas do vosso amor. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Bendito sejais, vosso Senhor Deus, porque no vosso imenso amor criaste o mundo para a nossa habitação. Bendito sejais, vosso Senhor Deus, porque criaste a oliveira, cujos bravos anunciaram o final do novo surgimento de uma nova humanidade. Bendito seja, Senhor Deus, porque através do óleo fruto da oliveira, fortaleceste vosso povo para o combate da fé. Ó Deus, proteção do vosso povo, que fizeste do óleo vossa criatura sonada em fortaleza. Afastai, concedei a Helena a força, a sabedoria e as virtudes divinas, para que siga o caminho do Evangelho de Jesus. Torne-se generosa no serviço do Reino e digna da adoção filial. Alegre-se no termo nascido do batismo e pertencer à nossa igreja. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Helena, o Cristo Salvador, que dê a sua força pela bonita de tua vida, como a glória do teu peito. Queridos irmãos e irmãs, na fé em Cristo, o batismo nos incorpora na comunhão dos santos. Pela intercessão dos que nos precederam na fé, confiemos esta criança, seus pais, padrinhos e a todos nós a vontade de Deus, nosso Pai, dizendo: Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Santo Filho e Santo Santo de Deus, rogai por São nós. São João Batista, São José, rogai por São nós. São Pedro e São Paulo, rogai por São nós. São José, São João, rogai por Santa nós. Santa Maria Madalena, Santo Estevão, rogai por Santo nós. Santo Inácio de Antioquia e São Lourenço, rogai por nós. Santa Esperbeca e Felicidade, rogai por Santa nós. Santa Irene e São Gregório, rogai por nós. Santo Agostinho e Santo Atanásio, rogai por nós. São Basílio e São Martim, rogai por nós. São Bento e Santa Helena, rogai por nós. São Francisco e São Domingos, rogai por nós. São Francisco Xavier e São João Maria Vianney, rogai por nós. Santa Catarina de Jesus, de Sena e Santa Teresa de Jesus, rogai por nós. Todos os santos e santas de Deus, rogai por nós. Sede-nos propício, ouvi-nos, Senhor. Para nos livrar de todo mal, ouvi-nos, Senhor. Para nos livrar de todo pecado, ouvi-nos, Senhor. Para nos livrar da morte eterna, ouvi-nos, Senhor. Para a vossa encarnação, ouvi-nos, Senhor. Para a vossa morte e ressurreição, ouvi-nos, Senhor. Para a infusão do Espírito Santo, ouvi-nos, Senhor. Apesar dos vossos pecados, ouvi-nos, Senhor. Para que vos dignei da vida nova aos chamastes ao batismo, ouvi-nos, Senhor. Jesus, Filho de Deus vivo, ouvi-nos, Senhor. Cristo, ouvi-nos. Cristo, atendei-nos. Queridos irmãos e irmãs, sabemos que Deus quis servir-se da água para dar a sua vida aos que creem. Unamos nossos corações e gritamos ao Senhor que derrame a sua graça sobre esta criança. Bendito sejas Deus, Criador de todas as águas. Sobre as águas primeiras que nascem no universo habitável. Povoastes as águas e a terra com vossas criaturas.
Mas água de mar vermelho afogaste as orações e fizeste passar o vosso povo, passar a bem suco para a terra da liberdade. Nas águas do Jordão, solidário com os pobres e os pecadores, Jesus se fez batizar por João Batista, ungido pelo Espírito, e iniciou sua missão neste mundo. Nas águas do seu amor, todos nós somos mergulhados e passamos da escravidão para a liberdade, da tristeza para a alegria, da morte para a vida. Concedei a força do vosso Espírito a todos que foram banhados nesta água, a fim de que participem da Páscoa de Cristo e recebam um abraço da imortalidade por Cristo nosso Senhor. Amém. Queridos pais, queridos padrinhos, querida comunidade, o amor de Deus vai infundir nesta criança uma vida nova, nascida da água pelo poder do Espírito Santo. Se vocês estão dispostos a educar na fé, renovem agora suas promessas batismais. Para viver na liberdade dos filhos de Deus, vocês renunciam ao pecado? Renunciamos. Para viver como irmãos e irmãs, vocês renunciam a tudo que causa desunião? Renunciamos. Para seguir Jesus Cristo, vocês renunciam ao demônio, autor e princípio do pecado? Renunciamos. Nós professamos a nossa fé quando rezamos a oração do Credo. Esta fé é a fé que recebemos da Igreja e sinceramente professamos, razão da nossa alegria, em Cristo nosso Senhor. Amém. Agora pergunto ao Pai, à Mãe, padrinho, madrinha e a todos vocês. Vocês querem que Helena seja batizada na fé da Igreja que juntos acabamos de professar? Sim. Helena, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Helena, pelo batismo, Deus Pai te libertou do pecado e nasceste da água do poder do Espírito Santo. Agora fazes parte do povo de Deus e Ele te consagra com óleo santo. Para que, em seguida em Cristo, o sacerdote, o profeta e rei, continues no seu povo até a vida eterna. Amém. Helena, nasceste de novo. Foste revestida com Cristo, por isso trazes a besta batismal. Que teus pais e padrinhos te ajudem pelo palavrezinho a conservar a dignidade de filha de Deus até a vida eterna. Amém. Helena, recebe a luz de Cristo. Tu foste iluminada por Cristo para continuar a luz do mundo. Com a ajuda de teus pais e padrinhos, e toda esta comunidade caminha como filha da luz até a vida eterna. Amém. É fatal que você abra. O Senhor Jesus, que fez os mudos falar e os surdos ouvirem, e concede que brevemente possas ouvir Sua palavra e proclamá-la. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Uma salva de palmas. Nesse momento passamos para a segunda parte da celebração eucarística, que é a procissão da oferenda do dízimo, mas antes passamos a nossa oração da oferenda do dízimo. Diante do vosso altar, Senhor, apresentamos nossa oferenda. É nosso gesto de gratidão por todas as graças e bênçãos recebidas, pois vivemos é porque nos deste. Aceitai, Senhor, nossa oferenda, como aceitaste os dons de Melquisedeque. Dignai-vos, Senhor, nosso Pai, acolher nossa oferenda.
sacrifício seja sempre do bem de Deus. Receba o Senhor por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, que este sacrifício nos purifique o nome e seja fonte da eterna recompensa, para os que fazem a vossa vontade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Deus nasce no Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, mesmo se necessário, é nosso dever e salvação, dar as graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, por Cristo nosso Senhor. Ele é a vossa palavra dita para a parte do criaste, ser o nosso Salvador e Redentor, verdadeiro homem, no centro do Espírito Santo, descendo da Virgem Maria. Ele, para cumprir a vossa vontade, unido com o sangue do vosso louvor, está nos braços na hora da sua paixão, a fim de vencer a morte e manifestar a ressurreição. Por ele, os anjos celebram a vossa grandeza e os santos proclamam a vossa glória. Concedei-nos também a nós, associados a seus louvores, cantando a uma só voz. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando a vossa memória da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós nos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. Nos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e no Senhor. E nós nos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no seu corpo. Lembrai-nos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-nos dos vossos filhos e filhas, por quem celebramos esta Eucaristia, cujos nomes colocámos no começo da missa, e chamaste deste mundo a vossa presença. Concedei-lhes, tendo participado da morte de Cristo, participe igualmente da sua ressurreição. Lembrai-nos também dos outros, nossos irmãos e irmãs, destacando as almas do purgatório, que morreram na esperança da ressurreição de todos que partiram desta vida, acolhidos para vós, a luz da vossa face. Enfim, nós vos pedimos, tendo piedade de todos nós, da Helena, seus pais e padrinhos, as crianças todas da nossa comunidade, os adolescentes e jovens, as famílias e mistas, todas as pessoas doentes,
da nossa comunidade e dar-nos participar da vida eterna com Deus e na vida de Deus, com santos e seus esposos, com santos apóstolos e todos que neste mundo nos serviram, a fim de nos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, nosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai, todo poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Com fé e confiança, dizemos, Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dê-nos hoje a vossa paz. Ajudados com a vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não mereçam os vossos pecados, mas a fé e a minha vossa igreja. Dá-me, Senhor, segundo o vosso desejo, paz e unidade. Vosso Senhor Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, és aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Graças e louvores serem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores serem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores serem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Enquanto viemos ao encontro de Jesus na hóstia consagrada, vamos com o canto. Thank you.
Deus, que nos fizeste provar as alegrias do céu, dá-nos desejar sempre o alimento que nos traz a verdadeira vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A todos e a cada um desejo um bom dia, uma boa semana que começa a quaresma, um ótimo carnaval e santa quarta-feira de cinzas. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças.